Volts, tira Oi. uma foto minha aqui. Opa, tiro, calma aí, quer que eu tire aqui? É, pode ser aqui mais ou menos, vai, ó. Só, vê se tá vai, bom. Só, vai só um pouquinho pra trás. Um tiquinho aqui? Um Vê se tá pouquinho. bom. Um pouquinho? Um pouquinho. Tava pra você não cair aí. Ah!